pessoal bonito. Uau, pega o microfone. Ah, que bonitinha. Aí, assim, bem bonita. Olha só, eu estou falando com quem? Meu nome é Vilma. É, a senhora mora onde? Moro aqui de Mosasco, sou vendedora. Está gostando da festa? Claro. Então, sempre é bom na festa. Põe o microfone para essa moça. Passo bonita. Para ela. Pra ela. Já, pronto, tá aí. O nome da senhora, como é que é? É. A senhora mora onde? Osasco. Nossa, só tá no Osasco, né? Que legal, né? A senhora tem medo do microfone? Tem. Tem? Então, tem um cachê de R$1.400. Nem assim. 10 mil. Nós vamos sortear um automóvel, sabia disso? Né? É. Que legal, né? Ah. E assim, ó, estamos aqui nessa festa. Já está comendo, o que é que você está comendo? Uma Olha, pamonha? Já comi pamonha, já tomei quentão. Então, nós somos aqui da Rua Estrela, 708, TV Agendão, aqui no Novo Osasco, tá bom? Um beijo para vocês! Esse moço bonito, como é que chama? Ian! Como? Ian! Olha só, e esse papai aqui bonitinho? Como é o nome do papai? Júlio! Olha, e essa moça bonita? Não! Tá gostando da festa? Nossa. Chegaram agora? Não, vamos na missa primeiro. Isso, né? Que legal! E fala uma vez seu nome pra nós. Quê? Seu nome. Ian Carlos. Joia! Fui, tchau, obrigado! Tchau! Vamos lá, boa festa, hein, gente? Confere, todo dia eu rezo pra você, hein, Gabriel? É. Tá joia, gente. Boa festa, hein? Obrigado. Boa noite pra todo mundo. Oba, tudo joia? Tudo bem? Esse mocinho bonito. Oh, a televisão aqui. Você tá no YouTube, hein? Ah, garotão bonito. Vamos lá. Cheguei na sua mesa. Ah, boa noite, tudo bem? Boa noite. Seu nominho como é
que é perigoso o microfone pra nós. Aí, garota. Meu nome é Eliette. Que legal. Você mora onde? Eu moro em Osasco. Que bairro? Osasco. Olha, Novo Osasco também, né? Que legal. Então, a nossa TV é aqui na rua Estrela 708, Novo Osasco. Nós estamos gravando no YouTube, ao vivo, hein? Ao vivo, já ao vivo, ao vivo, ao vivo. Faz ao vivo, né? É. E essa moça bonita? Segura o microfone. O seu nome como é que é? Eu sou Alice. Olha que legal. Mora onde? Novo Osasco. Novo Osasco. Quantos anos de Novo Osasco? 3 anos. Olha que legal. A festa está boa? Tá boa, tá ótimo. Manda um alôzinho para o padre Flávio. Oi? Manda um alôzinho para o padre Flávio. Missa hoje? Agora. É, então tá tudo benzido, né? Tá tudo benzido. Agora vocês podem comer à vontade, tá bom? Ah, a conta vocês vão pagar, tá? Tá. Tchau, gente. Eu vou mandar pro padre. Tchau, tchau. Obrigado, hein? Todo mundo.